tá, Tela? Ó, vou colocar a frequência respiratória, vou aumentar um pouquinho a frequência, vou colocar em 30. Já tá um pouquinho, o paciente está mais cansado, certo? E vou colocar os sons pulmonares. Agora normal para vocês comparar bem direitinho. Preste atenção na curvatura do esteto. Pode colocar. Lobo superior, vai. Isso. Bora? Crepitações fortes. Ok? Grava esse som. Agora, pneumonia. Olha como é pesado o som de pneumonia. Muda de lobo, por favor. E de posição. Isso. Mais pra lateral, Elisângela. Bianca tá certa aí. Isso. É como se fosse um esforço.